Cansado, Fabão? Cansado nada. Cansado um pouquinho, né? Mas pra mim não cansa tanto, que pra mim é uma diversão, né? Tá falando sério? Sabe quem me chama de Fabião? Pessoal de São Paulo. É mesmo? Rodrigo Demário me chama de Fabião. Eric me chama de Fabião. Bruno Henrique do Flamengo me chama de Fabião. É. O Bruno Thiago Henrique é nós de São Fabião. Paulo. BH. É Fabião e Negrão. E Negrão, é. O Meio me chama de Fabião. É verdade. Fabião! Meio um barato. Só rapaziada maneira. É. E vem cá, o que, que foi. Me fala o que, que foi feito nesse carro. Bom, esse carro é um Jetta GLI. Tu sabe de onde veio esse cliente? De onde? Não sabe. Araruama. O nome dele? Você não sabe? Sei. Mas fala que eu quero não, ver se não, você sabe. Não, eu quero ver se você sabe. Quero ver se você sabe. Eu sei o nome não, dele. Eu sei que foi o que eu te dei. Então fala. Fala você que eu quero ver se você sabe. Eu sei. Ah. Mas eu agendei. Luiz Vicente. Ah, muito bem. Sei tudo, sei de tudo. Quer saber o nome do sobrinho dele? Quero. Henrique. Caraca. Não, mas o Henrique tá valendo, porque ele já veio aqui outras vezes. O Henrique, ele veio de Araruama, fez película, adorou o serviço, né? Botou a nossa película de filme, né? Que a visibilidade é muito pró. Tem garantia. Botou Shift Power. Botou Shift Power, ele adorou. E aí ele foi embora e ficou de voltar para fazer uma vitrificação. E eu queria muito fazer a vitrificação que eu gosto, né? Que é uma inglesa, que eu tava esperando pro meu carro. Eu falei para ele, ele voltou agora e trouxe o tio. E trouxe o tio, verdade. O carro do Henrique é um Rampage. Tá lá embaixo, tá pronto. E vieram os dois. Trouxeram o Jaruan, pegaram alugaram um carro. Alugaram um carro, é. Vão voltar sábado. Voltar sábado pra buscar o carro. Ficou lindo. Tá? Esse carro, quer saber o que foi feito? Eu ia te perguntar. Pode perguntar. O que foi feito, Fábio? Fabião. Fabião. Esse carro foi o seguinte, esse carro nós fizemos um polimento técnico, tá? Uhum. O carro dele não estava ruim, estava até tava, bacana, né? Muito cuidadoso. Só estava um pouco contaminado, né? Mas esse carro já tinha feito o procedimento. Ele fica meio poroso, né? É, fica meio poroso, mas esse carro já tinha feito o procedimento, está muito bem cuidado. E o carro também, o outro já tinha feito. Tinha feito uma vitrificação, deu um bom trabalho para mexer no outro, porque tinha vitrificado e botaram um produto muito forte e não tinha repelência. Então vamos falar desse. Tá. Esse carro aqui, ele veio para fazer vitrificação com o sobrinho. O que mais que ele fez? Ele fez. Botou um sistema de som JBL. Um absurdo. Ficou um absurdo. Sistema de som JBL, ficou um absurdo. Não precisa de muito, né? Não precisa de muito. O som dele tá maravilhoso. O carro ficou lindo. Ai, eu amei. E o branco, você acha que ele engana, mas ele não engana. É. Eu acho que ele mostra mais do que as outras cores. Ele fica laca, né? Ele fica um laca. É porque... Laqueado, tá tudo laqueado. Esse produto que a gente usa é muito bacana. O produto é um produto inglês. Eu parei, assim, de falar marca, até pra não atrapalhar os outros, porque tem muita gente com marcas e tal. E quando a gente fala de marca... Porque, querendo ou não, eu tô metido. Porque eu virei sinônimo de coisa boa, é fato, no Rio de Janeiro. Entendeu? As outras lojas, a maioria dos clientes... Porque cliente é o seguinte, né, cara? Eles vão sempre buscar o mais barato, é fato. As pessoas querem mais barato. Mas aí, se você acaba falando de uma marca, entendeu? Sem ter patrocínio, exemplo. Se patrocinar a gente vai falar. Sim. Por quê? Porque aí não é desleal com as outras marcas. Com certeza. Passa a não ser desleal com as outras marcas. Você ficar falando de uma marca assim por falar, você acaba atrapalhando as outras. Deixa eles brigarem, cada um que divulgue o seu. Agora, se. Como funciona? Vou pegar um influenciador. Se quiser pegar o Fábio como influenciador da marca, beleza. Aí eu vou falar como influenciador, porque eu tô sendo pago para isso. Isso, como outros lojistas fazem. Como outros lojistas fazem. Agora, se eu ficar falando de marca que eu gosto, você tá entendendo? Aí as pessoas vão querer comprar aquela marca que eu gosto e vai desmerecer as outras marcas. Aí o pessoal fica prejudicado. Sim, claro. Entendeu? Então. Quando eu falar de uma marca agora, eu só vou falar de marca agora quando tiver uma parceria, entendeu? Sim. Como uma parceria, sim. E realmente você usar. E realmente usar. É, e realmente usar. Não, mas não é só pagar, né? Eu tenho que conhecer a marca, eu tenho falando. Que ver se é bom, porque não adianta querer me pagar, querer pagar pra gente, porque a gente tem, a empresa tem essa área, né? Que pega a parte de patrocínio, sim, e tal, sim. Não é comigo. A pessoa não vai falar comigo, Fábio, eu quero te pagar. Não, não é comigo, bicho, não é comigo. Existe um outro setor da empresa que faz essa parte de marketing. Aí é lá que você vai ver o negócio. Sim, claro. E vai botar também o Madame Protect.
Madame Protect e... Não, é, nesse é só Madame Protect. É, esse carro vai ser vidrificação, que tá pronta. Uhum. Ela tá curando agora, ela vai, o carro vai lá pra baixo pra curar. Né? É, o Madame Protect, que é a maçaneta, né? E em PPF. PPF na maçaneta e PPF no canto de porta, né? Que é o PPF door. E o sistema de som que não dá pra ver. Tu acredita que eu boto o som no carro, um grave maravilhoso, e não tem caixa nenhuma? Pode procurar a caixa. Não, eu procurei. Existe a caixa, mas ninguém vê. Sim, eu procurei. Ninguém vê a caixa. O cliente, quando veio pegar o carro a primeira vez que você não tava aqui, eu não sabia falar pra ele onde estava a caixa. Eu falei, eu não sei. Ninguém vê a caixa e o som, ele distribui pro carro inteiro. Porque o pessoal põe uma caixa sempre na mala, né? É. Aquelas caixas grandes e tal, e atrapalha bastante e fica meio adaptado, sim, né? Sim, sim. Fica meio coisa. Então bota embaixo ali do banco do carona, embaixo do banco, né? Eu não gosto. Porque faz uma massagem aqui no carona, né? A esposa, de repente, vai viajar. Não dá pra viajar. Não, horrível, horrível. Né? Sentindo aquele negócio nas pernas. Então, aí eu criei uma outra maneira, e eu uso a caixa totalmente diferente. Eu não ponho a caixa tradicional do jeito que todo mundo põe. O jeito de instalar é outro, o jeito de fixar a caixa é outro, entendeu? Eu fixo a caixa de outra maneira, não do jeito que o fabricante manda, sabia? Eu sei. E o resultado é tremendo. O resultado é tremendo. O nome disso é pesquisa. Pesquisa. Eu tô sempre tentando melhorar o que vem pra mim. Exemplo, esse negócio veio muito bacana, eu vou analisar ele. Pô, isso aqui é legal e tal. É assim? Tá, é assim. Assim que você quer que eu ponha. Mas deixa eu ver do meu jeito. Sim. Até esteticamente, né? Porque quem gosta de carro, o visual conta muito, né? Sim. Deixa eu dar uma olhadinha do meu jeito pra ver se curte. Se eu curto. Aí, eu tô sempre conseguindo assim, mais ou menos. Às vezes eu consigo. Às vezes não, mas a maioria das vezes... E você sabe o que você fez na Rampage? É claro que eu sei, foi o que fiz. não sou bobo, não. A Rampage foi o seguinte, também foi a mesma coisa, foi polimento técnico, né? Deu mais trabalho porque estava muito duro o procedimento que fizeram. O procedimento anterior, né? E o material não estava tão bom. Aí foi feito o mesmo trabalho de vitrificação inglesa, tá? O nosso vitrificador é um vitrificador inglês considerado o melhor do mundo, tá? É verdade. É, considerado o melhor do mundo. Foi feito também na Rampage. A colocação da película na tela. Ah, em PPF, verdade. Na tela e no PPF, no console. Tá? E também a vitrificação dos vidros. Tem que fazer, a vitrificação dos vidros tem que fazer ainda. Isso e é tem muito a legal. Madame Protect. Madame Protect, fez. O Madame Protect agora é em todos os carros. Não, todo carro nosso sai com o Madame Protect. É tipo assim, tem que fazer. O que você acha? Obrigatório, né? O que você acha? Não, eu acho que o cliente vem fazer qualquer coisa. Eu falei, cara, coloca primeiro Madame Protect. Proteção. É. Depois proteção. Você vai agradecer. Com certeza. Se o cara falar, eu não quero não, ele vai se arrepender. Ele se arrepende. É porque é muito bom. Tem 10 anos de garantia. É. Então, quer dizer, ele vai durar 10 anos. Ele tem 10 anos de garantia. Se tem 10 anos de garantia, que ele dura mais de 10 anos. Com você certeza. Tá, o cara vai vender o carro 3 vezes, 5 vezes e o cara agora vai usar. Uma coisa também muito bacana, não mais pra quem pega estrada e coisa e tal. Cara, essa vitrificação no para-brisa é absurdo. Você teve uma prova com o Discovery, né? Sim, do vai cliente. Ser feito. Vai ser feito a vitrificação no para-brisa. Eu vou fazer. Quando eu entregar o carro, eu vou fazer. Vou entregar o carro amanhã, à tarde. Então, na parte da manhã, vai ser tudo feito, porque passa a ser acabamento, sabe? Sim, sim. Passa a ser acabamento, porque eu quero ver como se comportou a vitrificação. Aí vou pro acabamento, aí vai no para-brisa, em todos os plásticos, vai entrar também um coat cerâmico. Ah, entra coat cerâmico em todos os plásticos, a parte preta, que é pra não ficar aquele encruado, porque se não fizer a parte preta de plástico... Ele começa a ficar aquele fica cinzento, cinza, né? Fica cinza. Aí o pessoal passa um silicone, aquilo vai encruando e vai ressecando, sabe? O plástico vai rachando, é horrível. Então é muito importante você fazer um coat de proteção na parte preta, nos plásticos do carro. E fica muito bacana. Muito bom. Tomara que não chova igual da Discovery não quando pode, o cliente voltou pra São Gonçalo. Não pode. Mas não vai chover. O legal é que nós vamos entregar os dois carros juntos. Vamos botar um do lado do outro pra ver como ficou. Vamos tentar pegar a reação dos clientes. Vai ser outro vídeo, né? Vai ser em outro vídeo. Esse não dá. Nós vamos tentar pegar os dois carros juntos. Foram polidos e tal, tudo certinho. O som desse carro ficou um absurdo. Tô doido pra ver a reação. Né? Do ele sou doido vai, ver a redação, ele vai gostar, que ele gosta de grave, né? Ele gosta de grave. Quem não gosta de um grave no carro, né?
aquele contrabaixo acentuado. Ah, gostou, né? Essa tu gostou. Eu gosto muito de música, então eu sei muito bem o que eu preciso no carro. Isso é legal. Isso é muito legal, né? Eu gosto de música, eu sou músico, eu canto, eu gravo, eu faço. Você tem um ouvido apurado, né? Então eu sei o que eu quero de som no carro. Então o cliente, quando vê, ele pira, porque eu busco a qualidade o tempo inteiro. Eu adoro quando você pergunta, tu sentiu a diferença? Sim, quem não conhece não vai sentir. Mas eu nem mudei ainda, É isso mesmo. Você gostou? Adorei. Show? Não, adorei. Eu gosto da reação dos clientes, né? Então vamos fechar esse vídeo e vamos fazer um outro vídeo depois com os carros um do lado do outro. Mostrando a reação do cliente. Fazer esse vídeo aí. Um segundo vídeo. Esse é o primeiro vídeo. Tá bom? Show. Um beijo pra você. Beijo pra você. A gente tá junto. Até o final. Até depois do fim. E é só o início. Amém. Tchau, tchau. Tchau, tchau.